Você... Peraí. Nos diga o que você sabe sobre o plano do Drake. Valeu. O que ele disse? Posso lhe dar esse infobot? Assiste aí, parceiro. Vou descansar 5 minutinhos. Saudações, Blargs imbecis. Se estiverem assistindo a esse infobot, quer dizer que foram selecionados para o teste da minha última invenção. O propulsor XK-81! Embora os testes iniciais tenham apresentado alguns contratempos, fico feliz por anunciar que resolvi todos os probleminhas. Agora é possível usar o propulsor XK-81 para cruzar os céus, dando a vocês uma vantagem sobre aqueles idiotas no chão! O propulsor XK-81. Venha buscar o seu na base em Gaspar. O Dr. Nefarious não é responsável por morte, desmembramento ou danos irreparáveis ao seu sistema nervoso central. Capitão, é o Ratchet.